Vou subir e vou fazer um movimento. Depois eu explico para você. Bacana, hein? Então, esse movimento eu troquei de lado. Eu parei no meu Gemini do outro lado. Antes eu estava fazendo aqui Escorpião, Gemini com a perna de dentro. Agora eu lancei o meu corpo. Então, eu vou estar nesse movimento para eu lançar o meu corpo. Estou aqui. A minha mão, eu vou fazer esse meu. A gente tem duas formas de fazer esse lançamento: em forearm, com a mão de antebraço. Tá? Que eu posso lançar também ela aqui. Ou essa daqui, com as duas mãos. Então, o meu peito aqui, ó, a barra vem bem no meu externo. Vai estar lá na barra. Meu quadril ali em anteversão, quando a gente fez ali no fortalecimento. Eu vou realizar duas lançadas, tá? Uma, duas. Quando eu tiver o meu corpo para trás, as minhas pernas para trás, a minha perna de trás, ela vai trazer, eu vou trazer pra frente aqui, ó. Eu vou fazer isso aqui, essa viradinha com o meu quadril. E eu vou trazer a minha perna na frente da barra. E a outra vai por trás, ó. E a gente vai entrar nesse movimento aqui, tá? Que é o movimento deadlift. Então, a gente vai ter que fazer essa troca. Quando vocês vão fazer essa troca, dá um medinho no começo. Quem não é muito acostumado, né? Quem não faz esse movimento vai sentir um medo. Parece que eu vou perder, né? A gente vai pro tronco. O meu quadril tem que subir e o meu tronco tem que descer no movimento. Então, ele tem que ser um movimento rápido para dar esse o trinks ali que a gente tá falando, tá? Então, aqui, tô aqui, ó, que eu faço, tá vendo? Vocês, essa perna daqui, você tem que trazer lá pro alto, quadril pro alto e o peito pro chão. Vocês podem até utilizar essa mão ainda, do flatline mesmo, para girar o corpo, tá no golfinho e daí rotaciona. Tá vendo aqui, ó? A minha mão de fora, ela vai passar e vai ser minha trava de axila. E a minha perna aqui, ó, ela só vai descer quando eu travar minha axila, que daí vocês estão no gêmeo, tá? Então, vocês vão passar pelo golfinho. Vocês podem utilizar a mão ali que eu coloquei de flatline. Se vocês voltarem depois do vídeo, vocês vão ver que eu não utilizei mais essa mão de flatline. Eu acho que é, tipo, na troca desse movimento rápido, a gente não utiliza a mão full breath. Mas no início, realize utilizando essa mão, tá bom?